Ai, ai. Misericórdia! Meu Deus! Oi gente, eu vou ensinar vocês como baixar todos esses efeitos sonoros. É só você vir aqui no YouTube. Ó, já tem um aqui. Você pode baixar pelo meu vídeo também, que eu vou estar no meu vídeo agora, né? Aí tem, eu vou pesquisar outro aqui, efeito brilho. Aí você vem aqui no efeito brilho, você vai, ó, efeito brilho. Você vem compartilhar, copiar link. Aí você fecha a janela, vai lá pro Google. Aí você vai pôr nesse site aqui, YTM MP3. Aí você vai converter, entra aqui para converter. E aí você vai, aquele link que você copiou, lá do YouTube, você vai colar aqui, converter. Você vai esperar, se for MP3, se for somente o som que você quer, você coloca em MP3. Agora, se for imagem, também você coloca em MP4. Olha lá, já baixou, a gente vai converter. Vai clicar em download. Lá em cima vai aparecer a setinha. É normal aparecer isso aqui, você volta. Fazendo download. Download feito. Aí você vai abrir, vai estar lá na sua galeria. Olha aí. Pronto, baixar, tá na galeria do seu celular. E assim você pode fazer com todos os outros. Espero realmente que vocês tenham gostado. Não deixe de deixar o like, se inscreve no canal, ativa o sininho que vai ajudar muitíssimo no canal, tá? Beijo, até o próximo vídeo.